Salve, tá suave? Eu tô suave. E tu, tá suave? Eu tô, mas sabe quem tá? DC. No cinema. Tá uma merda DC no cinema. DC no universo cinematográfico. Por que deu errado? Porque eles queria ganhar a corrida sem participar dela. Eles trapacearam, deu errado, não venceram a corrida. Foi isso que aconteceu com a DC. Eles deram um passo maior que a perna. Eles queriam fazer o bagulho dar certo, igual a Marvel estava fazendo. Deu errado, em vez dela fazer do jeitinho dela, levar o tempo dela, só porque a Marvel estava na frente, não quer dizer que ela precisava passar. Quer dizer que ela tinha que fazer o serviço dela direito. Você não faz seu serviço direito, você vai ter filme ruim. Igual Liga da Justiça. Igual Batman vs Superman. Desculpa, eu não gosto desse filme. Não gosto. Marta não vai pra mim, não. Eric Borgo. Não gostei. Homem de Aço. Era pra ser legal, só que, né? Não sei, não tava indo pra mim. Não parecia estar indo pra mim. DC no cinema foi um fracasso. E vai continuar sendo se continuar postando. Desses mesmo ator. Mulher Maravilha foi legal? Foi. Final foi um lixo? Foi. O 2 foi um lixo? Foi. Mas a vida que segue, foi divertido pelo menos. Devia ter deixado seguir a vida. E tá fazendo igual tá fazendo agora. Vai ter o filme do Batman, sozinho, participando de universo nenhum, sem Superman lá, tal. O filme do Aquaman foi legal, foi divertido. Shazam foi divertido, meio paia, mas pra criança eu relevo, filme de Natal eu gosto. Vamos ver como vai ser daqui pra frente, né, o DC. Vejo você construindo devagarzinho, na calma. Tu foi com tudo? Não pode ir com tudo, tem que ir devagar. Tem que pagar um lanche, sair pra jantar, pagar uma bebidinha. Não é assim, querendo levar direto. Você não vai conseguir nada com isso. Ficou uma merda seu universo cinematográfico. Convenhamos, tem que ir com calma. Esse filme do Flash, já tô falando. Vai ser um lixo esse filme do Flash. Vai ser um lixo. Bato na tecla. Vai ser um lixo esse filme do Flash. Vai ser horroroso. Horrível. Não vai dar certo. Colocar referência de Batman antigo, Michael Keaton, pá. Não vai dar certo. Não vai salvar o filme. Pode fazer uma grande bilheteria, todo mundo vai querer ver Michael Keaton de volta. Mas não vai dar certo, vai ser um fracasso. Flashpoint, com aquela corridinha feia. Flash corre feio pra caramba no filme da Liga da Justiça. Ele corre feio em Cesar Miller. Não serve pra ser corredor. O que que é aquilo? É patinação? Ele tá patinando pra mim. Corridinha feia, ridícula. Vai dar errado esse filme aí do Flash, tô falando. Pra dar certo, tem que ter o cara que faz o Negan lá como o pai do Batman. Ia ser o melhor Batman disparado. Ia ficar show de bola. Tem a arte conceitual dele aí, que fica incrível. Ia ser o melhor Batman. Batman Negan. Ia ser louco de ver. Só que aí vamos colocar Supergirl no filme. Tem nada a ver com Flashpoint, mas a gente releva. Se ficar legal, a gente releva. Tá legal? Vou gostar. Vou assistir igual outro que é outro filme pra me divertir. Mas né? Com aquele pezinho atrás. Pra dar certo o universo da DC no cinema. Ou faz tudo separadinho, não juntar nada. Ou continuar fazendo o que tá fazendo e vai continuar a mesma merda. Porque eles querem juntar ainda. Vai ter o mesmo Aquaman da Mulher Maravilha. Vai ter o mesmo Flash do filme da Liga da Justiça. Não vai ter outros atores. É outros atores. É o mesmo. São os mesmos, vai ficar uma merda, não vai ficar legal. Se você acha que vai ficar legal, você tem esperança, boa sorte. Eu quero que fique legal também. Eu tenho certeza que eu vou gostar desse Batman, do Robert Pattinson. Mas eu também tava querendo ver um do Ben Affleck. O visual dele é muito louco, parece os quadrinhos do Frank Miller mesmo. Eu amo o visual dele. É, potencial desperdiçado, alcoólatra. Não julgo não, não julgo. Alcoólatra, vamos ver o que vai dar, né? Desejo tudo de bom e do melhor. Foi um atestado de
tristeza aqui do que tá rolando no meio do cinema aí. Não tá legal, não tá bonito. Podia ser melhor. Não vou consertar essa merda. Me contrata de circo que nós conserta. Vai demitir todo mundo. Menos o Robert Pattinson. Com o Matthew Reeves, que vai ser louco esse filme, hein? Potencialzaço. Potencial. Essa é a palavra correta para expressar esse filme do The Batman. Potencial. Vai ser um estouro. Menos as cenas de luta. Se não tiver o cara da coreografia do John Wick lá, não vai ter cena de luta legal, não. Vai ser horroroso. Teve a pancadaria lá no trailer. Aquela pancadaria, o quê? Não dava nem pra ver direito. Era só soco na cara e barulho. Espero que não seja só isso. Espero que tenha mais ação. Robert Pattinson, Matthew Reeves, sim, mesmo filme. Um filme de qualidade. Batman emo. Louco demais. Agora o filme do Flash. Patinação em gelo. Ridículo. Filme do Coringa 2, vem aí também. Que mais filme? DC. Que mais coisa DC? Esquadrão Suicida, louco. James Gunn veio pra salvar a parada. O filme da Arlequina eu gostei. Aves de Rapina, gostei. Achei divertidaço. Gostei pra caramba. Teve gente que não gostou aí, mas achei divertido. Eu gosto dos filmes da DC. Só que tem uns. Zack Snyder não dá. Não dá, rapaziada. Zack Snyder não dá, mano. Ele escreve roteiro muito ruim. As falas dele é muito ruim. As ideias legal. As ideias só. Entrega a ideia? Dá pra outra pessoa escrever, mano. Cada fala ruimzona o filme dele. Ridículo. Ridículo. Zack Snyder não dá. Quer fazer um filme de sci-fi inspirado em Star Wars? E Akira. Pô, amo Star Wars. Amo Akira. Mas se o Zack Snyder botar a mão nesse roteiro pra fazer falinha de segunda, não vai dar pra mim, não. Não vou gostar. Vai ser igual Army of the Dead. Divertido. Porém, um lixo. Boa sorte aí pra DC. Até a próxima, rapaziada. Tô estressado. Deixa eu curtir aí no vídeo. Inscreve no canal. Ativa o sino da notificação. Para receber meus vídeos. O canal é novo. Quero crescer. Não vou ficar mendigando aqui não. Deixa o seu like. Curte o vídeo e assina o canal. Isso mesmo. Até a próxima.